Agora vou conversar com o seu Sebastião Menezes. Ele foi o criador, o vencedor do concurso dessa linda obra aqui no Cruzeiro, agora um marco histórico aqui na cidade. Seu Sebastião, fala um pouquinho da emoção de ver uma obra assim sua aqui, marcando a cidade do Cruzeiro. Para mim é uma honra muito grande de ser participante desse concurso e ter sido o vencedor. Meu nome é Sebastião Menezes da Silva, eu cheguei aqui em Brasília em 71 e tive a felicidade de trabalhar na administração do Cruzeiro na década de 83, juntamente com o administrador Odilon Aires, e muita gente participaram desse concurso. Como eu, humildemente, eu participei também, mas não tive chance, mas graças a Deus eu fui o melhor trabalho, o melhor escolhido, e graças a Deus eu sou muito feliz em ter participado desse concurso e ter sido o vencedor. Para mim é uma honra, é uma glória para mim. Parabéns e sucesso sempre aí, que o senhor merece, viu? Tudo de bom, viu? Estamos presentes aí. Tá bom, um abraço. Agora eu vou conversar com o artista plástico responsável por essa obra maravilhosa aqui na entrada do Cruzeiro, Igor Clayton. Igor, vamos falar, hoje a pergunta que não cala, que não quer calar, é emoção. Estou muito emocionado por estar participando da confecção dessa escultura feita em aço carbono, situada em uma cidade satélite chamada Cruzeiro, né? É uma de minhas peças, sendo a terceira peça já feita em cidade satélite. Já fiz em outras duas, como no Bandeirante e no Riacho Fundo, já tem esculturas minhas nos balões referente à entrada da cidade. E a durabilidade dela aí? É carbono? Vai durar mesmo? Essa peça ela é confeccionada em aço carbono, então ela tem uma durabilidade praticamente eterna, né? Ela é feita em uma chapa bastante espessa, né? Então, assim, para poder durar a ação do tempo. Viva o Cruzeiro!